Zul Alfaro lai tu ba presiden ti akait ba periodu tinan lima. Presiden ti lai tu asosiasaun komersial agrikula no industri Timor Leste hateten durante ne mandato se kontinua servisu ne be struktura sesante la konsege finaliza mas ke se hasoru desafiu mai bela mate sirane espiritu ho di halo servisu nu ne bela desenvolve di eklitan akait ti ha futuru. Prioridade pertama, reorganiza a associação, areba no aspecto legal ou no aspecto administrativo, neve lá ao lado um dia, tem que buscar dia para tu vele a lá a associação baúin, ne prioridade pertama. Tu ir fila fali mai, tem que are serviço, neve a membros tira tem que ralo, tira o todo, tem que responsabilidade, faz serviço, irida tu ir na área, para areba a área agricultura, área indústria, área comércio, também a caite, né, associação, neve, ni fila oin liu ba ya comércio indústria na Iruni tem que buscar dia para participação membro ser nene are Iruni ba ya serviço are Iruni ba ya knar ne be membro ser simu atu halau associação na atividade hal halau são ni amores e ni anessa membro se se tel ni ni presidente Câmara Comércio Indústria Timor Leste Jorge Manuel de Araújo Serrano suba estrutura fon atau servisu hodiak nune belelori asosiasau ne ba oin hodidiak litan. Sim, han soy han discurso a tete, a kaitne han esa asociação ida antiga Timor, desde tempo português e teona, agora a tene fundador ser na geração se turma e agora direção da Nelus Assembleia hoje. E pronto, han esa mosa asociação ser selo que te espera kata a kaitne que forte tem organizado. Tamar Câmara Comércio de Indústria Timor Leste forte, Bahira, asociação ser forte e município sermos tem forte. Han saudi ambe kone Fatim Barbarak, halo que Câmara Comércio da Mamuk, a cara Câmara Comércio da ho Ulu, ho Lima, ho Ain. Atuna met pel consolida, por hari e tem economia relar, areba desemprego, areba problemas, até ajuda o governo, ajuda o Estado. E da nema que lolos, papel setor privado, não é jamais, e da Câmara Comércio Indústria Timor-Leste. Presidente Assembleia Geral Akait Leandro Isaac, who suba estrutura executivo FON, ho di haburas Akait, tui rutrina Associação Comercial Agrícola no Indústria Timor-Leste. Precisa reajustamento também, membros Barak, Associação Nenian e órgãos sociais que daqui né, balo mate, balo bater railiur, balo moras, balo la participaona, la participaona. Também mag ohin, há uma iniciativa de alívio membros da Assembleia Geral a tu decide por de halo reajustamento da estrutura órgãos sociais Associação Akait Nenian. Membro nebe da dona ativo e a associação refere a mutukna em Ruanul Resintolu. Gasparinha de Souza, Dilma Suzete, Ziemen.